Você é uma pessoa ciumenta? O que você faria se suspeitar que o seu cônjuge está te traindo? Hoje em dia é muito comum a contratação de detetives particulares que investigam casos suspeitos de traição. Algumas vezes as suspeitas são confirmadas como verdadeiras, outras vezes não passam de ciúme infundado. Interessante que no capítulo 5 do livro de Números, encontramos uma lei para julgar casos de suspeita de infidelidade. A Bíblia declara que quando o marido suspeitava que sua mulher era infiel, não havendo testemunha, e ela sustentasse ser inocente, a mesma deveria ser levada à presença do sacerdote e colocada diante do Senhor, o único que poderia determinar sua inocência ou culpa. O sacerdote ordenava que ela jurasse sua inocência, e então bebia água amarga da maldição misturada com o pó do chão do tabernáculo. Sua culpa seria determinada por meio de certos efeitos que se manifestariam em seu corpo. Se não existissem efeitos indicadores, era inocente e podia retornar a seu marido e dar luz a filhos. A partir do verso 18, lemos outros detalhes deste ritual. Apresentará a mulher perante o Senhor e saltará o cabelo dela. Ele porá nas mãos a oferta memorativa de manjares, que é a oferta de manjares dos ciúmes. A água amarga, que traz consigo a maldição, estará na mão do sacerdote. O sacerdote a conjurará e lhe dirá: se ninguém contigo se deitou, e se não te desviaste para a imundícia, estando sob o domínio de teu marido, destas águas amargas amaldiçoantes, serás livre. Embora à primeira vista pareça estranho este ritual, ao analisar o contexto da época, entendemos que nesta situação, Deus estava do lado das mulheres que seriam acusadas injustamente. Isso porque se ela não tivesse feito nada de errado conforme o marido ciumento alegava, com ela não aconteceria nada. Vale lembrar que a sociedade de 4.000 anos atrás era extremamente machista, penalizando com a morte a infidelidade da esposa. Portanto, o ritual instituído por Deus era uma forma de defender a mulher inocente, mostrando que mesmo diante de toda mentira, calúnia ou falsidade que se levantasse contra ela, ele não a deixaria confundida nem envergonhada. Por fim, é interessante notar a associação que a Bíblia faz da infidelidade com águas amargas. De fato, pessoas infiéis colhem para si consequências amargas para suas vidas e para a vida das demais pessoas envolvidas.